Olá, meus amigos, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Pessoal, hoje vou estar fazendo aqui uma transferência de uma Jataí para a Caixa Racional. Ela está aqui nessa isca PET, e aí eu vou estar fazendo aqui a transferência. Então, pessoal, quem já é inscrito no nosso canal aí, muito obrigado por se inscrever e acompanhar nossos vídeos. Você que está chegando agora, se inscreve aí no nosso canal, compartilha esse vídeo, dê seu like e vamos pro vídeo. Então, pessoal, já estou aqui com a isca. Aí eu vou estar tirando essa sacola. Tá tirando aqui a sacola para vocês verem como é que tá dentro. Aí, ó. Ela tá parecendo um enxame pequeno. Olha aí pra vocês verem dentro, ó. Como as abelhas estão. Primeiro, pessoal, a gente dá um corte aqui em cima, né? E a gente dá outro aqui embaixo. Depois você abre ela. Sempre com muito cuidado para você não esmagar os discos de cria aqui dentro, tá? É pote de mel, disco de cria, você tem que ter cuidado. Ó, já tá bem defensiva, tá vendo? Como é que ela já tá aqui no meu braço, ó. Enxame pequeno, mas bem defensivo. Pronto. Dei esse corte em cima. Dei outro aqui embaixo, ó. Tá vendo? E abri ele no meio. Vocês vão ver como que é fácil. Ó. Vou pegar aqui e mostrar pra vocês verem. Já tem pote de mel. Ó. Já tem pote de mel aqui em cima. Tá vendo? Se vocês verem. Potinho de mel. Então, pessoal. Eu coloquei aqui. Posicionei melhor aqui. Aí vou usar, tá usando nessa caixa, ó. Uma caixa racional, modelo ímpar. É 12 por 12, medida interna. E com 2 centímetros de espessura. Aí eu vou estar fazendo aqui a transferência aqui. Tá tirando esses potes de mel aqui, antes que derrama tudo.
pote de mel e pólen, com muito cuidado que eu vou estar utilizando ele depois. Opa, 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 opa. Aqui, você vê que os potes de mel saiu intacto. Vou mostrar, tá mostrando para vocês. Então, pessoal, é um enxame muito pequenininho, né? Vou dar uma olhada aqui no disco de cria, ver como é que tá. Tem disco de cria, vou mostrar aqui para vocês. Vocês olharam, tá vendo? O chão é pequeno, mas tendo bastante abelha. Então eu vou deixar aqui do ladinho e vou devolver esses potes de mel aqui, que eles estão intactos, né? Você vê, ó, que eles não pocaram, ó. Então vocês podem devolver para a colônia aqui. Se eles pocarem, derramarem, vocês não devolvem, não coloca na caixa. Vocês retiram tudo, limpa tudo por conta do ataque do furídeo. Então é sempre não deixar... eu nem vou colocar esse módulo aqui, esse segundo módulo, por quê? Porque o enxame está pequeno, então eu vou colocar direto, a tampa direto aqui já. Vou deixar eles se organizarem, né? Depois que eles se organizarem aqui, se estabelecer, aí eu venho com o segundo módulo e coloco na caixa. Mas por enquanto eu vou deixar só no módulo, porque o enxame está pequeno. Então não compensa você colocar outro módulo, que vai dar muito espaço e as abelhas vão ter dificuldade para estar aquecendo o enxame. Tem bastante abelha mesmo aqui. A revoada aqui está bonita. Então, pessoal, o processo de transferência da isca para a caixa é um processo muito simples, né? Basta você ter alguns cuidados que você não vai ter problema nenhum. O nosso maior problema aqui na nossa região é o furídeo, né? Mas se você fazer a transferência direitinho, fechar a caixa direito, tranquilo. Aqui eu vou passar uma fita aqui, ó, na caixa, e aí pode... ficar tranquilo que você enxame, você não vai perder seu enxame. Aí, pessoal, as abelhas já estão entrando aqui, ó. Nem coloquei a cera ainda, mas só pra vocês verem, ó. Já acertou a caixa aqui já, a entrada. Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar ela aqui, nesse mesmo local, aonde a caixa isca estava. Aí eu vou levar para lá agora, certo? Mas ela já colocaram. Eu vou pegar um pouco de cera ali da entrada, da isca e colocar aí. Então, amigo, acabei de fazer a transferência. Aí eu coloquei essa caixa contentor aqui, ó, para dar um suporte. E aí elas já estão entrando e saindo da caixinha modelo ímpar. Então é isso, pessoal. Então é um processo muito fácil de fazer, né? Não é bicho de sete cabeças. Basta ter uns pequenos cuidados, né, para não pocar pote de mel, pocar pote de pólen, porque senão depois você vai ter um problema sério aí com furídeo. A jataí é uma abelha muito fácil de você criar, né? Uma abelha muito fácil, quase todos os estados brasileiros têm jataí, e aí eu tô tentando fazer aqui um investimento nessa espécie, que tem um mel muito saboroso e muito interessante.
Sem falar do poder medicinal que esses médicos, né, da Belejataí tem. Aí tem algumas aqui ainda revoando, mas elas daqui a pouco tá aqui na caixa. Então, pessoal, se inscreve no nosso canal aí. Você que não é inscrito no nosso canal, que está vendo esse vídeo pela primeira vez, se inscreve, compartilha aí nas suas redes sociais. Dê seu like, faz seu comentário, ajuda aí nosso canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.